Fala pessoal do YouTube, tudo beleza? Aqui é o Professor Daniel Severino e essa é mais uma vídeo aula sobre AutoCAD 2017. Pessoal, para quem já viu o título aí do vídeo, eu vou explicar o comando Xline ou popularmente aí Xline ou Xl. A gente vai acabar aqui referenciando a uma linha adimensional como referência na nossa construção. Bom, isso vem a calhar aonde? Para executar cortes, executar fachadas, e essa é uma pergunta que sempre aparece nos cursos que eu ministro. Professor, como que eu faço corte no AutoCAD? Como nós não temos uma ferramenta cut para um processo 2D ou seja dá para você utilizar técnicas com 3D mas eu não recomendo dependendo da estrutura do projeto tamanho das referências é muito mais prático você partir para o Revit para a mecânica a inventor e assim por diante beleza mas vamos ao que interessa antes de começar essa vídeo aula se você ainda não está inscrito se inscreva no meu canal porque somente assim você vai receber informativos que tem material novo aí para você acompanhar Beleza? Já aproveitando, se você gostar do vídeo, deixa o like aí depois da explicação e vamos embora. Primeira coisa, o comando Xline ou Xline, ele está dentro do meu item draw da aba Home, porém ele fica abaixo aqui nas ferramentas, ele fica naquele grupo que fica oculto. Você vai ter que habilitar a seta do grupo Draw para ele aparecer. Porém, ele vai ser apresentado como Construction Line e não Xline ou XL. Beleza? Ele serve para fazer referências de coluna, referências de parede, entre outras funções. Como que ele funciona? Primeiro, habilitando o comando clicando no construction line ou pelo teclado digitando XL, ok? E confirmando com enter, ele vai fazer uma pergunta assim: "Especifique o ponto" ou "Specify a point or", sendo que eu posso colocar as referências: horizontal, vertical, com ângulo um bisector e o um offset. Eu vou explicar aqui os cinco módulos em cada estrutura. Então, o primeiro item, que é o horizontal, o que que ele vai executar? Se eu digitar H, confirmar com enter ou clicar na linha de comando em cima do OR, ele vai perguntar agora qual é a referência. Se eu quero projetar as paredes externas da casa, basta selecionar um endpoint de cada estrutura. Pronto o seu X-Line ou a sua linha de construção é executada. Reparem que a linha de construção, ó, ela não tem ponto final e ponto inicial na sua referência. Se eu der um zoom, ó, ele vai até onde o seu item gráfico conseguir enxergar. Então, isso permite que se você der um zoom extend, ó, ele não vai se preocupar com o x -line. Essas duas linhas agora vão servir de orientação para um outro comando. Caso eu queira executar aqui uma delimitação, ó, eu posso executar um retângulo, habilitar o comando de Fillet raio zero, e são comandos secundários à estrutura, e praticamente ó, delimitar o que eu estou executando. Então se você quer executar algum corte, você quiser executar algum item de fachada, você pode pegar o item de X-line e ir projetando todas as linhas. Eu vou fazer um exemplo rápido nessa vídeo aula ainda. O outro módulo, ao invés de ser a horizontal, vai ser a vertical. Então, ou digitando V na linha de comando ou clicando na opção VER, ele vai referenciar a sua linha sem dimensão na vertical. Eu vou colocar aqui ó, as referências de cada cômodo e cada espessura de parede. Automaticamente, quando eu dou o zoom Extend, ele vai me projetar as linhas na vertical, beleza? Eu consigo depois editar essas linhas sem problema nenhum. Se você não precisar delas, você pode selecionar e deletar com qualquer objeto do AutoCAD. A terceira opção em relação ao XL ou XLine é o item de Angle. Para você selecionar essa opção, após ativar o comando, você pode digitar A e confirmar com Enter ou selecionar o item Angle na parte inferior. Sendo assim, ele pede uma referência para você selecionar. Ou ele vai utilizar a referência XY do seu arquivo AutoCAD. Lembrando que o sentido de rotação é sempre anti-horário positivo. Então, se eu tenho o meu zero no X, 10 graus estará no sentido anti-horário, menos 10 no sentido horário. Eu vou colocar aqui ó, 36 graus. Quando eu confirmo com ENTER, o x Xline que vai aparecer, ó, vai estar a 36 graus. Se você vai projetar um loteamento, um terreno, que tem uma projeção, talvez, de uma rua, e você não sabe até onde que ela vai finalizar, você pode construir uma X-Line, um Construction Line e trabalhando. Quando não for mais necessário essa sua construção, você corta as extremidades ele vai estar tá limitado ao que você desenhou. Beleza? O próximo módulo é o Bisector, ou seja, ele vai referenciar a dois pontos de origem. Na verdade, quando eu habilito a opção ou clicando em cima digitando com a letra B, também funciona. Ele vai pedir o ponto original de saída, o ponto de referência e um ponto final. Se eu quero dividir ou encontrar um meio, de um cômodo, de uma de uma estrutura de uma casa, eu vou clicar no endpoint, talvez de uma parede, ou pegar no meio da janela, e eu vou clicar no próxima referência que é um perpendicular. Ele vai criar uma linha de referência a partir desses dois pontos, clicando na última referência ou no último ponto que você desenhou e confirmando com enter, ele já vai executar para você o xline. Ou se você preferir, eu vou deletar esse item e eu vou executar várias linhas a partir de um mesmo centro. Então, bisector Seleciona a ponta de saída e o ponto de chegada, ok? Eu vou clicando agora em outros pontos e reparem que ele vai executando para mim sempre a partir daquele centro da minha saída. Se eu referenciar mais pontos, ele vai estar tá sempre pegando o ponto de origem de saída. Confirmando com enter, ele executa para mim a estrutura. Você acaba aqui dividindo ali o seu eixo. O último item que é o xline, eu vou utilizar o offset. Na verdade, é praticamente o comando offset, porém criando um X-Line. Eu vou colocar aqui a distância de 2, referenciar essa linha da parede do muro, jogar para cima ou para baixo, eu vou clicar para fora e automaticamente ele construiu para mim uma referência com 2 metros de distância. Então resumindo professor, o Construction Line só vai orientar em linhas aonde vão servir de guia para o seu projeto? Sim, o Construction Online dificilmente é utilizado quando você vai colocar ali na construção 5 metros, 3 metros, ele é adimensional, ele só precisa de pontos de referência. Lembrando que depois que você faz as edições, trim, o corte, o offset, tudo que você vai projetar, ele acaba aqui passando por uma linha comum. Diretamente com o comando LINE, beleza? Como que nós executamos um corte no AutoCAD com essas referências? Bom, eu tenho aqui uma planta, vai depender da orientação que você quer executar. Se eu for executar o corte, nesse caso aqui, na parte frontal da casa, na fachada, a residência já está na orientação dos X lines. Se eu quero colocar um corte aqui na profundidade da minha casa, de ponta 1 a ponta 2, eu vou referenciar ao comando Rotate. Eu vou executar esse item que é um pouquinho mais difícil, um pouquinho mais chato, e aí vocês podem repetir para a fachada. E como que eu vou fazer isso então? Eu vou copiar essa residência aqui para o lado, e com o auxílio do comando Rotate, eu vou rotacionar essa planta 90 graus, no caso deixar ele apontado aqui para baixo, e com o auxílio do Xline eu vou até deletar essas achuras porque não preciso mais delas. A referência vai ser a vertical e agora eu vou clicar em todas as divisões das paredes, em todas as estruturas que eu tenho nessa residência, tanto na parte interna quanto na parte externa. Vamos supor que o meu corte ele está passando exatamente nessa altura aqui, ó, entre o quarto 1 e o quarto 2, com a direção Aqui para o banheiro, beleza? Como se eu estivesse olhando para cima aqui desse meu desenho. Eu vou puxar uma linha guia nessa minha base, referenciar sem nenhuma medida nenhuma, que é somente a parte do solo, e eu vou cortar com o comando trim tudo que estiver abaixo dessa referência, beleza? Não vai existir mais nada como se fosse coluna, lembrando que não é as referências de baldrame, sapato e assim por diante. Eu vou referenciar agora as estruturas de laje. Essa minha residência aqui vai ter o pé direito de 3 metros. Então, offset dessa linha horizontal 3 metros para cima. Então eu vou referenciar as X lines que eu acabei de executar somente com essa linha do offset de 3 metros. Vou cortar todo mundo a partir desse ponto e as linhas laterais da referência eu também vou cortar para não ficar ali como se fosse a projeção de um telhado sem dimensão. Beleza? Automaticamente eu já tenho a divisão de cada cômodo dessa estrutura. Se eu vou até aproximar aqui em relação à residência para ficar mais fácil de vocês enxergarem. O que, que vai acontecer agora? As projeções de parede de segundo plano, as projeções de portas também podem ser executadas com o comando de Por exemplo, nessa estrutura aqui, nessa minha residência, eu tenho essa linha que não é nada, é como se fosse ali um espaço vazio, e eu vou utilizar agora as linhas de Xline para as portas do banheiro. Ok? Eu vou habilitar então o comando Xline novamente, referência da vertical, selecionar a parede do corredor. E as duas referências aqui da minha porta. Beleza? Você pode até colocar com um batente interno. Deixa eu até puxar aqui a medida para descobrir quanto que tem essa porta. Ele tem exatamente 70, ou seja, 77 é o vão total. Então, eu vou colocar o X-Line a partir dessa referência interna. Pronto. Aqui embaixo, nessa projeção, nessa estrutura, eu sei que a linha que está na esquerda é somente a parede. Então, eu vou cortar e deletar. A projeção dela no meio do cômodo não preciso mais dessa estrutura. Já essa linha aqui é somente uma porta, então vou fazer um offset com 2,1 ou seja, 2 metros e 10 para cima. E com o auxílio do comando fillet raio zero, que é o arredondamento zero, eu vou colocar esses dois pontos nessa minha residência, na linha da vertical e a linha da horizontal, na parte inferior. Comando TR Enter Enter, que é o corte, eu acabo que executando a porta. Então, essa residência você pode ir repetindo esse processo sempre que houver janela, sempre que houver remoção ali para fazer um balcão, ou até mesmo quando você tiver projeções de parede em segundo plano. A parede que eu cortei, que é o primeiro plano, são essas externas. Essa parede aqui do banheiro, essa porta aqui do banheiro, não está no plano de corte, ela está mais afastada. Se eu não me engano, está faltando aqui uma parede na parte externa. Vertical, esses dois pontos que é ali o comprimento total do quarto. Essa linha na verdade não existe, então eu posso fazer o seguinte: olha só, comando distract, para quem não sabe executar o comando distract, tem uma vídeo aula onde eu explico passo a passo essa estrutura. Pega um ponto de referência, prolongo até onde eu desejo e automaticamente ele é corrigido. Depois de todo esse processo, o que, que você vai executar? Limpar, Todas as linhas que ficaram acima desse corte, beleza? Bom, a intenção dessa videoaula não é executar o corte completo, a execução desse vídeo é para explicar o comando xline ou xline para alguns. Porém, eu vou gravar uma outra vídeo aula com uma planta um pouquinho mais complexa que essa, executando todos os itens de detalhes em um corte, beleza? Mas antemão, eu creio que isso aqui já vai auxiliar vocês, e se vocês tiverem uma criatividade e paciência para executar essas estruturas, o corte vai sair facilmente, OK? Pessoal, recados dessa vídeo aula, só para reforçar, comando Xline está dentro aqui do grupo Draw com o nome Construction Line. Pelo teclado XL ou XLine, lembrando que você vai ter as cinco opções: horizontal, vertical, ângulo, bissector e o offset. Eu sempre utilizo assim com mais frequência, horizontal e vertical. Beleza, pessoal? Então é isso aí. Se você gostou, Clica aí no gostei, curta e principalmente compartilhem pessoal para que mais e mais pessoas possam aprender a trabalhar com AutoCAD gratuitamente e para que eu continue esse projeto dos cursos gratuitos aqui para vocês no YouTube. Galera, eu quero deixar meu forte abraço, meu muito obrigado e fui!